Salve, salve família, seja muito bem-vindo. Cheguei, tô na área. Vamos que vamos pra caçada, gente. Galera, logo de vista, olha só o que eu achei. Procurar uma posiçãozinha aí pra gente tentar um abate. Tá muito perto e fica um pouco embaçado devido à luneta. Luneta Hero. E tá mais ou menos 4 metros, mais ou menos. Aí fica bastante embaçado a vista. Tentar procurar uma posição aí pra gente ver o que a gente faz. Bora. Galera, achei mais um juruti bem baixinho. Só acho que não voou, gente. Ainda ficou no mesmo canto. Pegou nele, mas ele foi embora. Olha aí, família. Se fosse outra pessoa, já ia levar isso aí, ó. Uma preguiça. Só que não gosto de matar as bichinhas, não. Mais um juruti, galera. Mais outro. Pegou nele, mas saiu o pene e não ficou. Família, a carabina engatou no cipó e caiu quando eu tava vindo pra cá. Acho que deve ser isso aí. Não tô conseguindo acertar. Galera, esse daí caiu. Tá no chão, só se batendo. Esse deu certo o abate. Galera, assim que eu tava indo pro mato, a carabina engatou no cipó e caiu. E desregulou. E aí, eu errei aqueles pássaros lá. Aí depois eu dou uma pré-regulada nela e consegui acertar esse juruti aí. É isso aí, família. Valeu por assistir o vídeo. Tamo junto. Até a próxima. Fé.